tipo de animal que o teu anjo sendo ao frente não aceite. É? Portanto, um que é soberano é completamente independente de todos os outros. Agora, irmãos, se formos honestos em nosso estudo e vermos essa diferença entre o pai e o filho, e perguntar ao pai comprando, talvez você até se pergunte também, qual é a diferença? Jesus não é o próprio Deus? Qual é a diferença entre Deus e seu filho? Você já aprendeu isso, eu creio. O Leandro disse, nenhuma diferença. Só esta. E eu uso a palavra, é certo. Deus fala, só esta. Que os filhos têm princípio. Então, se os filhos têm princípio, e essa é a diferença entre Jesus e Deus, e você sabe que Deus não tem princípio, nem fim, então você tem que saber esta separação. Como é que